Para transformar o Brasil, precisamos criar um movimento forte e organizado, capaz de sustentar nas ruas um programa popular de reconstrução e transformação do Brasil. É necessário defender os direitos do povo e construir uma consciência popular de que o poder advém de cada cidadão e cidadã, através do legítimo direito de exercer as suas funções sociais e políticas. É justamente por causa disso e para isso que são criados os Comitês Populares de Luta, espaços que reúnem e acolhem todas as pessoas, filiadas ou não aos partidos políticos, que queiram contribuir para melhorar a vida do povo brasileiro. Ser parte dos Comitês Populares de Luta é ser parte da defesa de uma sociedade justa, fraterna e igualitária. É enfrentar a extrema-direita e o neoliberalismo. É combater os preconceitos. É acolher as minorias, respeitar as diferenças, cultivar o trabalho coletivo e conjunto, no qual todas as pessoas são valorizadas e respeitadas nos seus diversificados saberes. Afinal, é na soma que nós fazemos melhor e somos mais fortes. É na coletividade que uma sociedade justa, humanista e igualitária se sustenta. E é na atuação em rede que se constrói um país de todos e todas, para todos e todas. Se você compartilha desse pensamento e dessa ideologia, chegue junto para somar. Acesse casa13.pt.org.br e saiba mais. Em cada diretório zonal, municipal e estadual e nas secretarias e setoriais do PT, tem sempre alguém para ajudar e passar todas as informações. Em breve, você também poderá conhecer os comitês populares que já existem e acessar vídeos e fotos das atividades. E na Casa 13 já estão disponíveis materiais para atuação digital. Na página da Escola Nacional de Formação Política do PT, você encontra as atividades de formação que estão previstas. Já nas páginas do PT Nacional e da Fundação Perseu Abramo, você encontra notícias e artigos. Vamos criar um grande movimento em todo o país. O Brasil tem jeito. E nós, do PT, já mostramos que sabemos fazer. TV PT também, não tá sabendo? É só entrar no YouTube, pesquisar PT e clicar em se inscrever. Pronto, todo dia tem conteúdo novo antenado com o que acontece no Brasil e no mundo. São programas, entrevistas, debates e muita política. Curta, compartilhe e ative o sininho para receber as novidades. TV PT, em sintonia com o Brasil, em sintonia com você. Jornal Rádio PT, com Amanda Guerra. Sexta-feira, 18 de março de 2022, está começando o Jornal Rádio PT. Informação e luta popular nas suas manhãs. Muito bom dia para você que já está na nossa sintonia em radio.pt.org.br. No Facebook ou na TV PT no YouTube. Bom dia para você, Ludium. Bom dia, Amanda. Sextou Guerra, por dia, Petit. É nóis. Vamos que vamos. Vamos que vamos. Bom dia, Lucinha, que tá aqui na interpretação das Libras. Daqui a pouco entra também a Patrícia, né, para somar aqui com a gente. Lucinha, não, eu troquei seu nome, desculpa, gente. Essa é a Patrícia. Daqui a pouco entra a Lúcia. Desculpa. Essa é a Lúcia. Não, essa é a Lúcia. Hoje a gente sextou bonito, né? Essa é a tá confuso, Lúcia, desculpa. Você é a Lúcia mesmo. Não fique com crise de identidade, por favor. Que hoje é sexta-feira, Lúcia. Bom dia, desculpa. Eu sou a Amanda Guerra. Gente, eu sou a Amanda Guerra mesmo, tá? E eu tô falando ao vivo, de verdade. Aqui do estúdio da Rádio PT. A gente segue até as 10 da manhã na frequência do Partido das Trabalhadoras e dos Trabalhadores que estão precisando o quê, Ludium? Descansar. Estão precisando do fim de semana. Estão precisando de um churrasco. Hoje o ex-presidente da Petrobras, Sérgio Gabrielli, fala aqui com a gente sobre o legado dos governos do PT para a Petrobras. O Fausto Augusto Júnior fala dos impactos da Operação Lava Jato na empresa, né? Todos os prejuízos que a Lava Jato deixaram para a Petrobras e para a economia brasileira. Ele é diretor técnico do Departamento Intersindical de Estatísticas e Estudos Socioeconômicos, o DIESE.
Nós vamos fazer aquele balanço da semana também no Congresso Nacional e também de como foi a atuação das bancadas do PT na Câmara e no Senado. Além das notícias do dia, no portal do PT Nacional, que a gente conta para você aqui em primeira mão também. Participe enviando mensagens e perguntas para o nosso chat Democracia, que já está aberto aqui no YouTube. Se você está pelo Facebook ou pela rádio, é só mandar um WhatsApp para 61-9316-1527. 61-9316-1527. Quem ainda não se inscreveu, aproveite, faça sua inscrição aqui no canal, ative o sininho de notificações para você ficar sabendo de todos os vídeos, todos os eventos que estão aqui programados. Comente esta edição para a gente saber o que você achou e compartilhe também o jornal de hoje. Destaques do portal pt.org.br. A gente começa com o Fernando Brasil. Bom dia, Fernando. Bom dia, Brasil. Como vai? Bom dia, Amanda. Bom dia, Amanda mesmo. Bom dia, Lúcia e Patrícia, toda a equipe do Jornal Rádio PT. Bom dia a você que nos assiste e ouve aqui o Jornal Rádio PT com reprodução nas redes sociais do partido. A gente vai agora aos destaques dessa sexta-feira da nossa agência de notícias. A inflação dos alimentos que compõem a cesta básica chegou a 12,67% no acumulado de 12 meses até fevereiro no país. Com isso, o indicador voltou a ficar acima do IPCA, que é o Índice Nacional de Preços ao Consumidor Amplo, o que não ocorria desde outubro do ano passado. Até fevereiro, o IPCA teve avanço de 10,54% em 12 meses. A constatação é de um estudo produzido por professores do curso de Economia da Pontifícia Universidade Católica do Paraná. A gente vai comparar o custo da cesta básica atual com os dos governos do PT e lembrar o poder de compra do salário mínimo naquela época. Do mesmo modo, os juros altos protegem os mais ricos e prejudicam os mais pobres. A taxa Selic de dois dígitos preserva investimentos e gera insegurança para trabalhadores e pequenos empreendedores, alertam os economistas. Teremos dias difíceis pela frente, prevê o senador do Pernambuco, Humberto Costa. A escalada altíssima da taxa básica de juros promovida pelo Banco Central desde março do ano passado, que subiu de 2% para 11,75% esse ano, provocou reações entre economistas, empresários e lideranças políticas. A gente vai repercutir junto às nossas lideranças. E, por fim, após participar do evento de filiação de Roberto Requião ao Partido dos Trabalhadores, hoje, logo mais em Curitiba, o ex-presidente Lula e a presidenta nacional do PT, Gleisi Hoffmann, visitam amanhã, em Londrina, o assentamento do Movimento dos Trabalhadores Rurais Sem Terra. Os dois participam da jornada de solidariedade rumo aos comitês populares no assentamento Eli Vive. O ato inaugura o lançamento nacional dos comitês, que tem como objetivo avançar na organização dos trabalhadores e fazer aí o debate sobre um projeto popular de reconstrução do Brasil, com a população nos bairros, nos locais de estudo, igrejas e espaços culturais. A gente lembra que esse será o primeiro evento presencial massivo do MST após o início da pandemia da Covid-19, nesse assentamento que foi inaugurado por Lula em 2009. Então, esses são os destaques de hoje, Amanda, você que nos acompanha, que nos segue aqui no canal. Verifique se está inscrito, compartilhe essa edição se puder, deixe o seu like para a gente chegar a mais pessoas com o nosso conteúdo. Siga as nossas redes também e acesse pt.org.br para ficar por dentro de todos os temas relevantes à disputa política, à conjuntura nacional e mundial. É isso aí, muito bom fim de semana, Amanda, bom descanso para toda a equipe e nos vemos revigorados na segunda-feira. É isso aí, a gente vai estar ótimo na segunda, sem errar o nome de ninguém. Obrigada, Fernando, bom descanso, bom trabalho. Valeu. Direto do Congresso. Vamos começar aqui pelo Senado, com a Thaís Ladeira. Bom dia, Thaís. Você me ouve? Amanda, te ouço sim.
Amanda de Guerra e de Paz. Eu acho que às sextas-feiras o seu sobrenome, pelo menos o seu sobrenome, deveria mudar para Amanda de Guerra e de Paz, né? Principalmente você aí toda vestida de branco. Para quem nos acompanha pelo YouTube, Facebook, está vendo a Amanda e o nosso Lude também, a Patrícia chegando agora, que a Patrícia que não é a Lúcia, então tá tudo certo. A gafe da apresentadora cansada. Tudo bem, sexta-feira a gente dá um descanso para você, tá tudo certo. Amanda, vamos ao resumo da semana então no Senado? Olha só, a gente teve a sessão do Congresso ontem e aconteceram também mais dois seminários organizados pelas bancadas do PT na Câmara e no Senado, seminários que discutiram tanto direitos humanos na parte da manhã quanto as questões ambientais no final do dia. Então, obviamente, os ataques, né, institucionalizados, né, desse governo Bolsonaro, os ataques constantes aos direitos humanos foram repudiados durante todo esse seminário que aconteceu. Nós estamos cobrindo esses seminários temáticos já há um mês e meio, mais ou menos. Esses seminários, o conjunto está sendo intitulado de Seminário Travessia, Resistência e Esperança, né? Onde o PT traz, obviamente, as suas lideranças que têm relação com o seu legado, principalmente que agora, né, desde o golpe, fazem a resistência a todo o desmonte do Estado, do Brasil, das relações minimamente humanas entre as pessoas, brasileiros e brasileiras, e principalmente aponta para um caminho futuro de esperança. Então, é com essa perspectiva que esses seminários estão sendo realizados e, de fato, os constantes ataques do atual presidente da República aos direitos humanos e quais os caminhos para reconstruir esses direitos foram discutidos pelas duas lideranças do PT na Câmara e no Senado, em parceria com a Fundação Perseu Abramo, Instituto Lula e o Partido dos Trabalhadores e das Trabalhadoras. Eu quero também comentar, porque certamente o Didonê vai trazer mais informações sobre a participação, inclusive, do líder Reginaldo Lopes nesses eventos, mas quero só resgatar para vocês que ontem à noite a gente acompanhou também um seminário sobre a questão ambiental. Então, há uma perspectiva, falando de futuro, que a economia verde, a chamada economia verde, entre aspas, pode resgatar o protagonismo do Brasil, avalia esse seminário, em âmbito internacional. Nós estamos falando do combate à desigualdade, estamos falando de sistemas agroflorestais, de um crescimento que seja inclusivo e também da transição tecnológica e ambiental e a transformação da base produtiva em uma base produtiva muito mais respeitosa e em sintonia com as questões e as necessidades ambientais. Estas foram as recomendações de especialistas durante esse seminário sobre meio ambiente, falando sobre a transição ecológica. Gente, é um conceito novo, é muito importante que as pessoas comecem a se inteirar do que significa essa transição ecológica, que pensa o desenvolvimento muito além do desenvolvimento sustentável. Ele é muito mais amplo que pensar o desenvolvimento de maneira sustentável. E eu convido vocês, todos e todas, a acessarem a nossa página, ptnosenado.org.br, para saber mais a respeito do resultado, das reflexões, das recomendações, das orientações de especialistas durante esses seminários que nós estamos organizando e fazendo essa cobertura em parceria com o PT na Câmara. Olha, o Didonê também deve trazer para vocês como é que ficou a questão do resultado do Congresso, e eu só vou criar aqui uma expectativa que, infelizmente, os parlamentares ontem decidiram adiar a votação dos vetos ao projeto de lei que previa a quebra de patentes de vacinas contra a Covid-19, que é o PL de número 12 de 2021. Veja, é um PL muito antigo. A gente sabe que os projetos de lei seguem uma determinada numeração. Então, em 2021, o 12º projeto apresentado pelo senador Paulo Paim, do PT do Rio Grande do Sul, já solicitava a quebra de patentes para a produção de vacinas contra a Covid-19. Amanda,
O senador Paulo Paim, em todas as sessões do plenário, sempre traz a denúncia de que, infelizmente, os países africanos estão com índices baixíssimos, com menos de 20% de vacinação da sua população. E é com essa preocupação que o senador Paulo Paim traz essa proposta que foi vetada pelo Bolsonaro. Esse projeto pode viabilizar a vacinação em massa e a baixo custo, tá certo? Também foram adiadas as votações do veto com relação à Eletrobras, Lei de Segurança Nacional, Marco Legal das Ferrovias e Lupus. Todos esses projetos têm o protagonismo da bancada do PT no Senado. Eu falo mais sobre isso quando estiver mais perto da próxima sessão do Congresso Nacional. Vou criar aqui uma expectativa, Amanda. Se tudo der certo, se ela não faltar, se não houver nenhum problema, na segunda-feira, a Comissão de Direitos Humanos vai receber a ministra, que é a ministra da Mulher, Família e Direitos Humanos, estamos falando de Damares Alves. Ela tem muito a explicar sobre o que o ministério dela fez e o que o ministério dela não fez para proteger mulheres, crianças, populações tradicionais, como indígenas e quilombolas, na ocasião, durante a pandemia, e sem contar com as orientações que a sua pasta, deste ministério, indicaram publicamente do que deveria fazer ou não fazer as famílias em relação, por exemplo, à vacinação infantil. Então, na segunda-feira eu retorno para falar um pouco mais sobre essa sessão da Comissão de Direitos Humanos do Senado Federal, que tem na presidência o senador Humberto Costa, do PT de Pernambuco. Desejo a vocês uma ótima sexta-feira, um ótimo final de semana. Descansa bastante, Amanda, que na segunda-feira tem mais. E vem aí o meu colega Didonê, que a gente faz essa dobradinha na cobertura do Congresso Nacional. Até segunda, até lá, um beijo. Obrigada, Thaís, um beijo, bom trabalho ainda, porque não sextamos, e bom descanso para você também. Como a Thaís falou, vamos chamar agora o Marcelo Didonê para falar de Câmara dos Deputados. Bom dia, Didonê. Bom dia, Amanda. Tudo certo aí? Me ouvindo bem? Sim, te escuto perfeitamente. Bom dia, então, para todo mundo. Ludium, toda a equipe do Jornal Rádio PT. Bom dia para todo mundo que nos acompanha. Ontem teve sessão do Congresso Nacional, como a Thaís já informou, para análise dos vetos, né? Dos vetos da maldade, aqueles que o Bolsonaro fez contra projetos aprovados pelo Poder Legislativo. Então, vou citar dois aqui. Foi derrubado o veto ao programa emergencial de retomada do setor de eventos. Segundo o líder do PT na Câmara, deputado Reginaldo Lopes, é fundamental para reaquecer e garantir a retomada do setor de eventos. Nós entendemos que esse é um setor extremamente importante para a retomada das atividades econômicas do Brasil, inclusive. Com a rejeição ao veto, vão ser inseridos na lei benefícios como indenização para as empresas do setor que tiveram redução superior a 50% do faturamento entre 2019 e 2020, alíquota zero de 4 tributos federais por 60 meses e participação no Programa Nacional de Apoio às Microempresas e Empresas de Pequeno Porte, PRONAMP, com taxa máxima de juros de 6% ao ano mais a Selic. Foi derrubado também, atenção, concursados e concurseiros, foi derrubado o veto do Bolsonaro ao projeto de lei 1676 de 2020 dos deputados federais Israel Batista, do PV aqui do DF, e da deputada Regiane Dias, do Partido dos Trabalhadores do Piauí, que prorroga até o fim de 2021 o prazo de validade dos concursos públicos homologados antes da pandemia de Covid. Prorrogação é importante para preservar o direito dos aprovados nos concursos, argumentou também o líder, deputado Reginaldo Lopes. Rapidamente, vamos falar de dois projetos agora aprovados na Câmara. Com voto contrário do PT, aprovaram o PL 4059 de 2021, que dá meio que um libera geral para a propaganda do governo no período eleitoral. Usando aí a desculpa de fazer publicidade sobre prevenção à pandemia, né, de repente o Bolsonaro passou a se interessar pelo tema, né, passou o tempo todo sendo negacionista e agora se interessou em fazer divulgação institucional de prevenção. Na verdade, é para ter mais recursos e até contratar terceirizados para fazer propaganda camuflada do governo dele. O governo está em crise, mal avaliado.
Então, esse projeto abre brecha para liberar recursos em período que a legislação eleitoral proíbe e aumenta o volume desses recursos para propaganda institucional, que muda a forma de cálculo, amplia em até 30%. É o desespero para usar mais ainda a máquina pública para tentar se reeleger, mas não vai conseguir. A Câmara aprovou também, nesse caso com voto favorável e protagonismo da bancada do PT, o projeto de lei 5.091 de 2020, que torna crime a violência institucional, atos ou omissão de agentes públicos que prejudiquem o atendimento à vítima ou à testemunha de violência. É para transformar em crime situações em que as pessoas, principalmente mulheres, vão para a justiça e no processo todo, durante o julgamento, por exemplo, passam por constrangimento e pressão. É o caso da Mariana Werner, que denunciou um estupro e foi tripudiada durante o julgamento em que ela era a denunciante, a vítima, né? E temos uma sessão nova agora no nosso informe do Congresso, viu, Amanda? É a sessão Agora Vai. Sobe a vinheta. Agora vai. Nessa sessão, Amanda, a gente vai dar notícia de lutas, reivindicações e projetos de longa data e que tiveram algum avanço que pode ser decisivo. E o Agora Vai dessa semana é relativo à saúde. A gente pegou essa informação ontem, depois da reunião do Colégio de Líderes, os deputados Reginaldo Lopes, líder do PT na Câmara, o deputado Alecardo Santana, líder da minoria, e os deputados Arlindo Quinalha e Afonso Florenci informaram uma agenda importante para a semana que vem. Duas agendas. Terça-feira, dia 22 de março, vai ser votado o regime de urgência do projeto de lei 2564, que cria o piso salarial nacional do enfermeiro, do técnico de enfermagem, do auxiliar de enfermagem e da parteira. E na quarta-feira, dia 23, vai ter a votação da PEC 22, que trata do piso salarial dos agentes comunitários de saúde e agentes de combate à endemia. Quer dizer, são projetos que estão, lutas, né, pautas que estão aí há muito tempo. Semana passada teve mobilização, e essa semana também, do tema, com a galera da enfermagem aqui presente, os agentes comunitários também, e deu resultado, né? Muito acúmulo nessa luta e vamos acompanhar a semana que vem. É isso, nesse espírito aí, né, de esperança de avançar nesses dois temas, a gente manda um bom fim de semana para todo mundo e semana que vem a gente retoma. Bom descanso. Bom final de semana para vocês aí também na Câmara. Bom descanso, até segunda, Didonê. Obrigada. Ação. Tá, bom dia aqui para quem está desde cedo no chat Democracia: Jailton Santos, Maria de Lourdes Bitarães, João Ricardo Roque, Sebastião Freire, Edelson Araújo, Carlos Sena, Eduardo Silva, Maria de Lourdes, aqui que eu já falei, Paulo Carvalho, a Thaís Ladeira também, que já estava aqui presente, Tereza Pereira, José Leno, Samuel Félix, muito bom dia para todos vocês. Vamos continuando aqui, porque o Lula participa da filiação do Roberto Requião ao PT nesta sexta-feira. Então, já digo para vocês, às 18 horas, a gente transmite aqui pela TV e pela Rádio PT. Vamos ouvir os detalhes com a reportagem da Thaísa Vitória. PT informa. O ex-governador e senador pelo Paraná, Roberto Requião, se filia ao Partido dos Trabalhadores e das Trabalhadoras nesta sexta-feira, 18 de março. O evento ocorrerá em Curitiba, no pavilhão da Expo Unimed, a partir das 6 horas da tarde. O ex-presidente Lula e a presidenta nacional do PT, Gleisi Hoffmann, vão participar da cerimônia de filiação. Roberto Requião conta que tem fé no programa de Lula para defender o Brasil. Vamos ouvir. Estou entrando no Partido dos Trabalhadores. Eu tenho fé, eu acredito firmemente que o Lula, com um programa bem definido, um programa factível, sem extremismos, mas sem a covardia de uma aliança com o capital financeiro, defendendo o Brasil, terá sucesso na campanha presidencial. É por aí que vamos mudar o país. E aqui no Paraná, eu levo à frente a minha pré-candidatura ao governo do Estado para pôr uma ordem na casa e acabar com os erros todos. Roberto Requião, sem partido desde agosto do ano passado, aceitou o convite do ex-presidente Lula para se filiar ao PT e disputar o governo do Estado pela sigla.
Roberto Requião e o ex-presidente Lula já fizeram uma próspera parceria com conquistas importantes para o Paraná. Entre 2003 e 2010, quando Lula era presidente da República e Requião, governador do estado. O ex-governador afirmou que o Brasil chegou no limite do tolerável. Vamos ouvir. O preço da gasolina é um escândalo. A Petrobras está sendo utilizada para tirar dinheiro dos brasileiros e dar para acionistas internacionais. Isso não é mais tolerável. Aqui no Paraná, nós temos tarifas rigorosamente absurdas de água, de energia elétrica. E o pedágio vai voltar com preços incríveis em mais 15 praças. Nós temos que reagir. Eu não tenho dúvida, analisando a conjuntura política, nós estamos participando de uma frente, de um movimento que vai modificar esta realidade submissa do Brasil diante dos interesses dos muito ricos e do grande capital. Os jornalistas interessados em acompanhar o evento de filiação de Roberto Requião em Curitiba devem fazer o credenciamento de imprensa no site lula.com.br. O evento será nesta sexta, 18 de março, a partir das 6 horas da tarde, no pavilhão da Expo Unimed. De Brasília, Thaísa Vitória para a Rádio PT. Olá, eu sou Simila Ha, estou presidenta da ABGLT, que é a Associação Brasileira de Lésbicas, Gays, Bissexuais, Travestis, Transsexuais e Intersexos. É uma associação que é a maior do país no gênero, né, e que reúne outras organizações, mais de 200 organizações LGBTIs no Brasil inteiro, né, de ponta a ponta desse país, e que, né, pensa aí a intervenção nacional e internacional na representação dessas organizações. E a gente está aqui na Rádio PT, a rádio que toca a democracia. Entrevista. A Operação Lava Jato destruiu 4,4 milhões de empregos e custou 3,6% do PIB. Os dados são do estudo realizado pela Central Única dos Trabalhadores e o Departamento Intersindical de Estatísticas e Estudos Socioeconômicos, o DIEESE. Vamos falar sobre esses impactos com o diretor técnico do departamento, Fausto Augusto Júnior. Bom dia, Fausto. Seja bem-vindo ao Jornal Rádio PT. Bom dia a todos. Muito obrigada por aceitar o nosso convite, Fausto. Quais foram os principais setores afetados, né, pela operação? Qual é o panorama desse prejuízo? Bem, a gente está assistindo agora, inclusive, na discussão inclusive sobre os fertilizantes, como a gente vai vendo que a discussão da Operação Lava Jato e seus impactos na economia, eles vão se alongando para muito além, inclusive, do que você via logo no começo ali. Vamos lembrar que esse estudo que nós fizemos, nós nos debruçamos ali nos anos entre 2014 e 2017, que foram os anos que a Lava Jato teve mais atuante, mas os seus impactos, eles continuam, né, trazendo bastante dificuldades aí para o país. Inicialmente, a Lava Jato, de certo modo, ela brecou todo o investimento do setor de petróleo e gás, e de outro lado, a construção civil. Então, só esses dois setores, eles tiveram impactos muito grandes do ponto de vista econômico, tanto do ponto de vista de emprego, quanto do ponto de vista de geração de riqueza. Mas quando a gente olha, né, até por conta da importância desses dois setores, na verdade, a gente teve uma disseminação desses impactos para toda a economia. E é por isso que a gente vai chegar neste número de 4,5 milhões de empregos e 3,6% do PIB. Para você ter uma ideia, nós estamos falando só de impostos não arrecadados nesse período, foi alguma coisa perto de 50 bilhões, né? E a Lava Jato se vangloria aí de ter trazido de volta, recuperado em torno de 2 bilhões. Ou seja, só para a gente olhar um pouco o que isso significou, do ponto de vista de salários, a gente está falando em mais de 80 bilhões de salários que não foram rodados na economia. Então, quando a gente pensa sobre esse aspecto, não é só o setor que foi impactado, mas a economia como um todo, e com resultados e impactos que nós estamos assistindo até os dias de hoje. E assim, nessa análise que vocês fizeram, que conclusão a gente pode chegar sobre os objetivos da operação? Ela foi instaurada para quê, afinal?
Bem, é sempre uma discussão que ultrapassa o limite da economia, né? Nós estamos sempre num embate, nós estamos vendo agora o que que significa, e quais as dependências e os entrelaçamentos da economia que de alguma forma vão sendo atingidos, e que vão colocando o Brasil num cenário de maior dependência do mercado internacional. Não há a menor dúvida que há um claro interesse político, isso já não somos nós que dissemos, isso está visto inclusive nas discussões ali que perpassaram o Supremo, mas se a gente for olhar pelo lado da economia, um conjunto de interesses econômicos, principalmente vinculados ao mercado de petróleo, mas não só a ele, é de certo modo se aproveitou, né, de todo esse cenário. A Petrobras hoje era uma empresa estatal importante que basicamente estava impulsionando boa parte do nosso desenvolvimento tecnológico, por exemplo. A Petrobras avançava para cada vez mais o Brasil caminhar para uma autossuficiência, não só de petróleo, porque isso ele já tinha, mas também dos seus derivados. Ela avançava para outros setores, como, por exemplo, o debate dos fertilizantes, que a gente está vendo agora. É bom lembrar que aquela fá a fábrica de fertilizantes, todo o investimento com relação aos fertilizantes, e hoje a gente está sentindo falta por conta da guerra da Ucrânia, a gente vai fazer parte dos investimentos que a Petrobras ali, que esse complexo todo estava sendo constituído. Tudo isso passa a ser abandonado e o Brasil caminha para ser um país cada vez mais vinculado ao setor agroexportador e a minério cru, né, e minério pouco trabalhado. Quando a gente olha para tudo isso, a gente vai vendo que você tinha por trás, além de uma discussão política, também interesses de grupos econômicos bastante significativos. E o próprio ex-juiz Sérgio Moro agora atende a esses grupos que foram prejudicados com a Operação Lava Jato, né? Nessa porta giratória aí. A gente vê que tudo ganha muita coerência. E também o impacto político gigantesco com a prisão do presidente Lula, eleição do Bolsonaro, que depois também teve como ministro da Justiça o ex-juiz Sérgio Moro, né? E falando aí em termos de jogo democrático e econômico também. Como é a longo prazo, né? Como é que a gente pensa os prejuízos também da Lava Jato dentro do desenvolvimento democrático mesmo como um todo? Bem, quando a gente olha para a discussão na Lava Jato, a gente tem que olhar primeiro com um debate sobre, afinal de contas, o que é que nós compreendemos como uma democracia e um Estado de Direito. Porque quando a gente avança para as ferramentas que a Lava Jato se utilizou na criminalização, não só do presidente Lula, mas de outros envolvidos, a gente vai ver o quanto que o Estado Democrático de Direito foi ferido. Agora, é importante também que a gente olhe, eu acho que esse é um pouco a nossa radiografia, a nossa intenção dentro do estudo, é que, independente da pertinência de um processo de combate à corrupção, e nós estamos aqui para dizer que é importante combater a corrupção, sim, a corrupção é um problema no nosso país, você precisa salvaguardar as empresas, os setores, os trabalhos, os postos de trabalho, os trabalhadores em geral. Quer dizer, você não pode chegar ao ponto de você quebrar metade da economia imaginando que você está combatendo uma corrupção que você sequer consegue de fato confirmar, inclusive se ela era real ou se ela de fato estava envolvendo outros interesses. Esse é um debate importante que nós precisamos avançar no nosso país. O combate à corrupção é importante, ele é fundamental, mas nós temos que salvaguardar empresas e postos de trabalho. É algo que não foi, foi simplesmente desconsiderado em toda etapa aí do processo da Lava Jato. Então, quando a gente pensa para frente, né, pensando o futuro, os mecanismos de controle, as formas como você vai mitigando e diminuindo a possibilidade da corrupção, precisam ser construídos ao mesmo tempo em que você vai, de alguma forma, construindo as ferramentas jurídicas legais, para que você puna os corruptos, mas você não puna a sociedade em geral, não puna as empresas, não puna as pessoas que de alguma forma vivem desses empregos que foram extremamente prejudicados. Quando a gente fala em 4 milhões e meio de empregos, é bom lembrar que nós estamos com uma taxa de desemprego bastante alta e que nós estamos falando alguma coisa em torno de 12 milhões de pessoas desempregadas. 4 milhões de desempregos perdidos é algo muito, muito grave, que precisa sim ser colocado aí.
É importante lembrar que a Lava Jato também desarticulou não só a questão do emprego, mas também a questão do investimento tecnológico, de toda a pauta que você vinha no Brasil de avançar para a chamada indústria 4.0, revolução 4.0, e que de alguma forma tudo foi meio travado num processo que a gente ainda vai pagar muito caro. Vamos lembrar que essa discussão da Revolução 4.0 é de 2012, a Lava Jato vai nos travando desde 2014. E agora que o mundo vai acelerando, até por conta da pandemia, um conjunto de inovações tecnológicas, um conjunto de novas formas de operações, a gente ficou alijado de todo esse desenvolvimento. E a gente entra agora de novo, mais uma vez, de maneira dependente, na competição internacional de desenvolvimento tecnológico. E o impacto disso, antes de mais nada, desarticulou boa parte das cadeias de engenharia do nosso país. Os engenheiros, a grande parte dos engenheiros, estavam alocados no setor de óleo e gás, no setor de construção civil. É claro que os engenheiros continuam aí, mas as equipes de engenharia foram todas desmontadas. E o impacto é bastante grande e a gente está pagando o preço ainda e vai pagar preços muito mais altos. Porque, de alguma forma, isso é algo que é incomensurável, né? Você não consegue colocar valor nisso. Isso atravessa uma geração. Para você que sintonizou agora, a gente está conversando com o diretor técnico do DIEESE, Fausto Augusto Júnior, sobre os prejuízos da Operação Lava Jato para o Brasil. O Paulo Carvalho, aqui de Corumbá, Mato Grosso do Sul, diz que sempre assiste você na Rádio Brasil Atual e elogia sempre suas análises aqui. Ele agradece a sua participação. A gente está em ano de eleição, né, Fausto? E mais uma vez, a Lava Jato ela vai acabar sendo usada, né, com o argumento de que o PT quebrou o Brasil. Inclusive, o Bolsonaro, para não se responsabilizar pelas altas de preços, pela situação econômica, ele volta com essa narrativa. Essa narrativa de que o PT quebrou o Brasil, usada pela extrema-direita, ela é verdadeira? Não, claro que não, né? E, na verdade, ela traz embutido ali um conceito. Primeiro que traz embutido um enorme preconceito, um embate político bastante grande, né? Análise econômica sempre é mais complicada do que essa. Na verdade, você teve ciclos econômicos diferentes, bastante importantes, e que a gente tinha ali uma aterrissagem daquele grande crescimento que o Brasil assistiu ao longo dos governos Lula e o primeiro mandato da presidente Dilma. Então, de alguma forma, a gente esquece que em 2008 para 2009, naquele período, a gente teve uma das maiores crises globais do ponto de vista econômico, e que o Brasil saiu muito bem daquela crise, crescendo mais do que a média global. E além disso, quando a gente pega a média do crescimento econômico do período dos governos do PT, eles foram sempre mais altos do que o governo do momento anterior, e foram mais altos do que o momento posterior. Eu acho que isso é uma questão para a gente olhar um pouco com bastante atenção. Chama atenção que dá essa impressão em que tudo também, em que a política e que a economia estão desassociadas. Isso não é verdade. Essas duas coisas estão sempre muito vinculadas. Se a gente lembrar o que foi a eleição de 2014, e que a eleição de 2014, desde o seu do anúncio do seu resultado, ela passa a ser questionada no nosso país. Isso teve impactos econômicos bastante significativos. E aí depois a Lava Jato vem, e ela vem atravessando todo esse processo e paralisando a administração pública e o papel do Estado. Então não dá para você simplesmente jogar tudo numa caixa e dizer que a culpa é deste ou daquele. Na verdade, você tem um cenário econômico bastante complexo, que vai desde o cenário internacional, chegando aqui no nosso país, aos embates políticos que tiveram seus impactos econômicos. A nossa intenção, inclusive, ao estudar um pouco este período que vai de 2014 a 2017, é exatamente por conta disso, para a gente entender qual o impacto econômico de uma operação que, de alguma forma, teve como resultado final o impeachment de uma presidente. E é óbvio que o impeachment de uma presidenta significa a paralisia do país por um ano, né, do ponto de vista de investimento, do ponto de vista de perspectivas e etc. E aí, quando a gente vai olhar o resultado que se viu depois, é muito pior. As chamadas reformas, a chamada ponte para o futuro que se falou tanto do governo Temer, na verdade, nos levou para onde? Que ponte foi essa, né? Ela levou a gente para frente ou ela levou a gente para trás? Se você olhar os números, você vai ver que as reformas retiraram direito dos trabalhadores,
as reformas de alguma forma não entregaram aquilo que prometeram. A reforma trabalhista é o melhor exemplo dela. Falava-se que ia criar emprego, que ia diminuir a informalidade. O que a gente viu foi o aumento da taxa de desemprego, o aumento da informalidade, o aumento da precarização. O país hoje é um país muito mais pobre, né? O Brasil hoje é um país que voltou ao mapa da fome. Afinal de contas, isso aconteceu quando? Isso não aconteceu ali entre 2014 e 2016, isso aconteceu a partir de 2016. E a gente precisa mostrar isso para a população em geral. O discurso da corrupção é um discurso que sempre pega, e é bom lembrar, ele foi utilizado no Brasil desde a época do Império. É, quando você teve grandes conflitos distributivos ou grandes conflitos das elites políticas, a questão da corrupção ela aparece. Agora, do ponto de vista objetivo, como é que as pessoas sentem as suas vidas? Eu acho que esse é um debate que a gente precisa fazer. A sua vida estava melhor em 2013, em 2014, do que em 2020, 2021? São perguntas objetivas que as pessoas vão sentir. Eu acho que a gente precisa olhar isso com muita atenção. O Brasil não foi quebrado naquele período. O Brasil vem sendo quebrado a partir daquele período. Eu acho que é isso que a gente precisa. Agora, é importante dizer também, não é quebrado para todos. É quebrado para os mais pobres, para aqueles que menos têm, o aumento da desigualdade, o aumento da informalidade, com a impossibilidade dos mais pobres atingirem padrões de renda que a gente assistiu nos governos, nos momentos anteriores. Então, na verdade, um outro grupo ganhou muito e continua ganhando muito no nosso país. Então, o debate sobre a desigualdade precisa ser colocado nessa discussão de, afinal de contas, quando o Brasil quebra, ele não quebra para o mais rico, ele quebra sempre para o mais pobre. E tem a ver com um comentário aqui do Laureano Arantes, né? Que ele diz que a Petrobras tinha uma política de preços em favor do povo e hoje isso acontece em direção dos acionistas, ou seja, está caro para a gente o combustível, o gás de cozinha, mas tem acionista lucrando bastante. O Ramon também deixa aqui um recado dizendo que assiste, te assiste no seu jornal desde a época da Thalita Galli. Ele deixa aqui também uma saudação para você. Fausto Augusto Júnior, diretor técnico do DIEESE, eu te agradeço muito a participação aqui no Jornal Rádio PT desta sexta-feira. Fausto. E nós que agradecemos a possibilidade de conversar aqui com quem nos ouve, com quem nos assiste. Estamos aí, né? Esse é o nosso debate. Nós temos que fazer um enfrentamento de uma série de inverdades aí que a gente comumente tem chamado de fake news, que vão sendo construídas, mas que, na verdade, o nosso estudo tem a intenção de trazer um pouco à luz sobre esse debate, que vai ser um debate que vai ser bastante importante ao longo desse ano. De novo, a gente já agradece a possibilidade de falar sobre isso. E a gente continua esse papo ao longo das edições aqui do Jornal Rádio PT este ano de eleições. Muito obrigada, Fausto. Bom dia para você, bom final de semana. Bom dia a todos. E essa entrevista vira podcast, como todas as entrevistas que você acompanha aqui no Jornal Rádio PT. Ainda hoje você acompanha a só ela, né? Editada, bonitinha, né, Ludium? Aquela pílula ali que você pode ouvir a hora que você quiser compartilhar. Então a gente prepara para você ainda hoje. E tem gente chegando no partido, Ludium. Me conta. Agora eu sou o PT. Olá, me chamo Kaique Neto, sou de Cabo Frio, estado do Rio de Janeiro, e me filiei ao PT no início deste ano. O que mais me motiva a estar nessa convivência partidária, nessa militância, é olhar para toda a trajetória do PT, conseguir enxergar que, neste tempo todo, nesses 41 anos de luta e resistência, o PT sempre esteve do lado do povo, defendendo a vida do povo, a dignidade e buscando, a todo custo, uma vida melhor, um futuro melhor, uma sociedade melhor. Então, quando a gente olha para esse partido que, de forma alguma, busca status, busca uma quantidade absurda de filiados, muito pelo contrário, busca vida, e o PT nos oferece luta, uma luta que vale a pena, uma luta que é de todos e todas nós, uma luta pela vida, uma luta pelo povo, por dignidade, por direitos garantidos. Isso que me motiva a estar no PT, lutando, resistindo e buscando sempre um futuro melhor, uma sociedade melhor.
Olá, ouvintes da Rádio PT. Meu nome é Marcelo Melo, eu sou de Belo Horizonte, Minas Gerais. Eu me filiei ao PT em janeiro deste ano. Na verdade, eu deveria ter me filiado há mais tempo, porque eu sou petista desde 1989, um petista ferrenho, convicto, que sempre votei no Partido dos Trabalhadores, de vereador a presidente. Sou uma pessoa que estou extremamente grato ao presidente Lula, à presidenta Dilma, pela qualidade de vida que eu tenho hoje, que a minha família tem, a minha faculdade eu fiz graças ao presidente Lula, consegui comprar minha casa, consegui passar no concurso público graças ao presidente Lula. Não só a mim e a minha família que eu sou grato, a todas as pessoas que ele conseguiu tirar da linha de pobreza, mais de 30 milhões de brasileiros, muitos programas sociais, ingresso do Brasil entre as maiores potências mundiais, ou seja, eu sou extremamente grato ao Lula. E eu resolvi me filiar ao PT este ano em consideração e respeito ao presidente Lula, todo o sofrimento que ele teve nesses 500 dias de prisão, essa coisa arbitrária vindo dessa elite brasileira predatória. Então era uma única coisa, eu poderia fazer um simples gesto de gratidão, de respeito a esse ser humano maravilhoso que é o Luiz Inácio Lula da Silva. Então agora eu sou oficialmente um petista de carteirinha, tá bom? Um abraço para todos. Vamos continuar nessa luta, diária de tentar defender o povo brasileiro, as minorias, os trabalhadores dessa elite predatória brasileira. Avante! Você também pode ser PT para mudar o Brasil. É só baixar o aplicativo do Partido dos Trabalhadores e se filiar. E hoje tem sexta-feira 13. Paulo Moreira Leite conversa com o historiador Everaldo de Oliveira Andrade sobre as lições da Comuna de Paris, que teve início em 18 de março de 1871 e foi uma das mais importantes insurreições populares do século XIX. Então, hoje ao vivo, 1 da tarde aqui na TV PT. Entrevista. Para você que está na nossa sintonia, acompanhando aqui o Jornal Rádio PT de hoje, a gente conversa agora com o ex-presidente da Petrobras, Sérgio Gabrielli. A gente vai falar sobre os legados dos governos do PT na Petrobras. Bom dia, Gabrielli. Seja muito bem-vindo mais uma vez aqui ao Jornal Rádio PT. Bom dia, Amanda. Bom dia, ouvintes da Rádio PT. É um prazer estar aqui de novo conversando com vocês. Muito obrigada por aceitar e participar mais uma vez aqui com a gente. Então, a gente está falando aqui já das altas, né? Já vamos começar com esses números exorbitantes aqui, 18,8% do preço da gasolina, 24,9% do diesel, 16,1% do gás de cozinha, o maior aumento nos últimos 22 anos, assim, de uma vez só, como a gente conversou ontem com o David Bacelar aqui no jornal. E vai subir mais, né? Como é que o PT mantinha os preços sob controle, mesmo em situações de maior turbulência internacional e maior preço do barril de petróleo? Olha, Amanda, na verdade, nós estamos vivendo hoje o resultado de uma política que começou a ser implementada a partir de 2016, com a derrubada da presidenta Dilma, que é uma política de aumentar a dependência do Brasil às importações. Quer dizer, nos últimos 7 anos, a Petrobras reduziu o uso de suas refinarias e abriu espaços para novos importadores importarem gasolina, diesel, querosene de aviação, gás de cozinha. O fato é que hoje nós temos quase 400 importadores funcionando no Brasil. Quando você tem esse volume de importações, a presença e a importância dos preços internacionais se torna muito maior, porque você importa 1/4 da gasolina, você importa quase 1/3 do gás de cozinha, você importa 1/5 do diesel brasileiro, e aí, portanto, ao fazer essas importações, você passa a depender fortemente dos preços internacionais. Isso é de um lado.
Por outro lado, a diretoria da Petrobras também resolveu adotar algumas políticas complicadas nesse momento, quando se analisa do ponto de vista da soberania nacional. Primeiro elemento importante foi que a diretoria da Petrobras resolveu vender as refinarias e começou a fatiar as refinarias existentes para vender em pacotes. Fez um pacote com a refinaria da Bahia, a refinaria mais velha do Brasil, a refinaria de Mataripe, fez um outro pacote com a refinaria do Rio Grande do Sul, fez um pacote com a refinaria do Paraná, fez um pacote com a refinaria de Minas Gerais, fez um pacote com a refinaria de Pernambuco e desativou os projetos que estavam em andamento para a construção de refinarias novas no Ceará, no Maranhão e no próprio Rio de Janeiro com o Compete. Ao fazer isso, a Petrobras reduziu, digamos, a perspectiva de ser uma empresa importante no refino brasileiro. Desse pacote, ela só conseguiu, de fato, vender a refinaria daqui da Bahia, foi comprada por um fundo soberano árabe, da União dos Emirados Árabes, e hoje é uma empresa, portanto, fora do sistema Petrobras. Conseguiu vender uma pequena refinaria no Rio Grande do Norte, a Clara Camarão, e conseguiu vender uma refinaria de óleo de xisto no Paraná. Então, ao fazer isso, a Petrobras diminuiu sua capacidade de influir no mercado. Quando nós estávamos na Petrobras, e quando o governo Lula e Dilma estava conduzindo a direção estratégica da Petrobras, a estratégia da empresa era outra. A estratégia da empresa era aumentar a integração, aumentar a sua capacidade de refino, aumentar a atividade na produção do petróleo, que se chamava do poço de produção, até o posto, porque ela não somente ia ao posto de gasolina, mas ia ao posto, porque também produzia energia elétrica e produzia gás natural para a energia elétrica. Portanto, a lógica que se adotava naquela época era uma empresa integrada de energia, que era capaz, portanto, de administrar. Ora, os preços do petróleo sobem muito, e aí a margem do refino diminui. Ora, os preços do petróleo caem e a margem do refino aumenta. Quando você está integrado nas duas pontas, você consegue estabilizar a receita ao longo do tempo. Isso é o que as grandes empresas de petróleo fazem. A Petrobras está indo na direção inversa. Está desintegrando a empresa e está, portanto, se tornando cada vez mais submetida às variações de preços internacionais. É claro que, para os acionistas, esse processo é bom quando os preços sobem, mas é muito ruim quando os preços caem. E eles vão pagar caro por estarem desativando e desmontando a integração de uma empresa do tamanho da Petrobras. E a gente acompanha, né, o sofrimento da população para conseguir pagar esses preços e os lucros recordes, né, sucessivos da Petrobras. Os investimentos na empresa, eles têm acompanhado essa alta de lucros? E o que guiava o investimento na Petrobras quando o PT esteve no comando? Olha, a Petrobras tinha lucros. Quer dizer, em termos de dólar, por exemplo, o lucro de 2011 foi maior do que o lucro de 2021. Mas, no entanto, ela não tinha esse lucro vindo da exploração do consumidor brasileiro. O lucro de 2021 em dólar foi de 20 bilhões de dólares. O lucro de 2021 em dólar foi de 19 bilhões de dólares. Portanto, não é verdade que, durante o período Lula, a Petrobras não tinha lucro. Tinha lucro, sim. Agora, além de ter lucro, a Petrobras não somente tinha esse lucro sem passar para o mercado brasileiro todas as flutuações internacionais, porque ela tinha, portanto, essa capacidade de amortecer essas variações para o consumidor brasileiro, como ela tinha um programa de investimento de aumentar o refino brasileiro. Tinha um programa de investimento de fortalecer as alternativas de energia. A Petrobras cresce a sua participação no biodiesel, a Petrobras cresce sua participação no etanol, a Petrobras cresce sua participação nos fertilizantes,
A Petrobras cresce sua participação na petroquímica, a Petrobras cresce sua participação no gás natural, a Petrobras cresce na sua participação na geração elétrica, termoelétrica, a partir de gás natural. E, portanto, os investimentos da Petrobras eram investimentos que integravam a empresa ao desenvolvimento brasileiro. Além disso, ela seguia firmemente uma política de conteúdo nacional que aumentava as compras de plataformas, sondas e equipamentos submersos e equipamentos para refino e para a produção em geral dos diversos segmentos da empresa do mercado brasileiro. Com isso, estimulava a indústria naval brasileira, estimulava a engenharia pesada brasileira, e tudo isso se desmonta a partir de 2015 e 2016. E aí, portanto, nós estamos vivendo hoje uma situação em que a Petrobras tem um lucro bastante grande, né, um lucro de reais recorde, mesmo que em dólar não seja recorde, mas em reais é um lucro recorde. Mas o que é mais grave, dos 106 bilhões de reais de lucro de 2021, a Petrobras distribui de dividendos 101 bilhões. Portanto, o volume de reinvestimento, o volume de utilização desse lucro para fazer crescer a empresa é mínimo. O que significa que você não só está penalizando o consumidor, cobrando muito caro para ele, passando para o mercado doméstico todas as variações do preço internacional, como você está utilizando o lucro que vem daí, não para crescer a empresa, não para integrar na economia brasileira, mas para distribuir dividendos para os seus acionistas, dos quais o governo tem 37% apenas. 63% é privado, dos quais mais de 48% é internacional. Então, portanto, nós estamos vendo aí uma redistribuição de renda perversa, tirando da população brasileira e passando para um grupo muito pequeno de cerca de 800 mil a 1 milhão de acionistas da empresa. Outro legado também, né, é o pré-sal. Nos moldes de hoje, assim, com essa baixa de investimento, seria impensável um trabalho de pesquisa, né, de investimento que foi feito para o pré-sal, não é verdade? Não, correto. Quer dizer, a assunção de risco que a Petrobras tomou lá em 2006, 2007, para descobrir o pré-sal, outras empresas não tomaram. Você tem empresas internacionais que estavam em áreas da Petrobras, que inclusive saíram porque não quiseram assumir o risco de exploração que existia. Por outro lado, cria-se hoje uma falácia, uma mentira, uma fake news, dizendo que o endividamento da Petrobras foi por causa da corrupção. O endividamento da Petrobras não tem nada a ver com a corrupção. O endividamento da Petrobras tem a ver, sim, com a construção do pré-sal, com os investimentos que criavam emprego e renda no Brasil e que viabilizariam transformar a Petrobras numa das grandes empresas de energia do mundo, porque ela chegou a ser uma das 10 maiores do mundo em 2011, 2012. Mas hoje não se faz isso. Hoje o lucro vai para o acionista, os investimentos são pequenos e focados quase que exclusivamente no pré-sal. E o pré-sal, que era condenado e que muitos analistas à época diziam que era inviável, hoje é responsável por mais de 70% da produção da Petrobras. E o futuro da Petrobras, nesse momento, depende quase que 100% do investimento feito no passado, que fica hoje produzindo um petróleo de boa qualidade a muito baixo custo, que dá esses lucros extraordinários para a empresa. Para quem sintonizou agora, o ex-presidente da Petrobras, Sérgio Gabrielli, está falando sobre o legado dos governos PT para a Petrobras. Gabrielli, eu gostaria que você comentasse também as outras consequências do desmonte da Petrobras, que vão além ali dos preços que a gente acompanha nos postos de gasolina ou na compra do botijão de gás, que é o desenvolvimento de regiões, né? Norte, Nordeste e Sul do país, com a venda das refinarias. Não só com a venda das refinarias. Eu acho que a venda da refinaria da Bahia vai ter problemas. Já está tendo esse problema. Quer dizer, a Bahia tem o combustível mais caro do Brasil. A escolha do perfil de produção da refinaria vai
provavelmente ao longo do tempo criar alguns problemas para o fornecimento de alguns tipos de derivados no mercado baiano. E a integração da refinaria com a economia baiana também está se diminuindo com o aumento e entrada de fornecedores fora da Bahia para atender às necessidades da refinaria. Mas eu acho que um outro elemento muito importante é a saída da Petrobras da produção em terra. A produção de petróleo em terra, que é pequena relativamente à produção de petróleo no mar, no caso da Petrobras, ela é uma produção histórica. E tem alguns campos que começaram a produzir na década de 40. Portanto, tem 60, tem mais tempo do que a própria Petrobras na produção de petróleo. E essa relação da Petrobras com a produção em terra criava um conjunto de relacionamentos com economias muito débeis, muito frágeis, que são economias de cidades pequenas. E essa relação está completamente quebrada nesse momento com a saída total da Petrobras da atividade interna. Então, a entrada de novos atores vai modificar completamente as relações que existiram durante 50, 60 anos entre a presença da Petrobras e as economias locais de cidades pequenas, com pouca diversidade de atividades econômicas, que com a saída da Petrobras vai criar um caos aqui, o litoral norte da Bahia, um certo segmento da economia do Rio Grande do Norte, certo segmento de Sergipe e Alagoas, uma parte da produção do Espírito do Norte e do Espírito Santo, vão sofrer fortemente com essa saída da Petrobras. Aqui o Ramon Orestes comenta que a Petrobras é soberania nacional e deveria ser 100% do Brasil. E o José Wilson pergunta se é possível a Petrobras voltar a ser pública, né, ou pelo menos em sua maioria, recomprar ações e se tornar uma empresa pública e soberana novamente. É possível, Gabriele? Olha, eu acho que é possível retomar o controle da Petrobras, porque o governo tem hoje maioria do capital votante. Então, evidentemente que a escolha do Conselho de Administração da Petrobras, que, aliás, vai ser realizada agora no dia 13 de abril, ela depende fortemente da escolha do governo. Os governos, antes do governo do Temer, ele fez uma composição do Conselho com muitos representantes do mercado financeiro de curto prazo, com especuladores e investidores de ações de curto prazo. Ele abandonou a perspectiva dos acionistas de médio e longo prazo e focou na montagem de um conselho que estavam dependentes dos acionistas de curto prazo. Esses acionistas fizeram mudanças no estatuto da empresa e nos procedimentos internos da empresa que dificultam decisões do Conselho de Administração atendendo às orientações do governo. É claro que o governo não pode tomar decisões que vão dar prejuízos aos acionistas, mas o governo não precisa sancionar os lucros absurdos e gigantescos que estão tendo hoje. Então, você tem aí uma margem de ajuste de decisões que possibilitaria a Petrobras, atendendo a lucratividade que é necessário para a empresa, não atingir esses lucros tão altos, repassando parte desses lucros, sem dar prejuízo aos acionistas, apenas deixando de ganhar para o consumidor brasileiro. Qual é o problema? É que isso vai ter disputa, isso vai ter conflito. Não há dúvida disso, não vai ser uma coisa fácil. Agora, eu sou contra, acho muito difícil nós termos, pelo menos no médio prazo, um programa de recompra de ações. Acho que os recursos públicos brasileiros que serão utilizados por qualquer governo devem ser voltados prioritariamente para recuperar a economia brasileira, recuperar as políticas sociais de melhoria das condições de vida do nosso povo, diminuir as desigualdades no país e retomar um processo de crescimento com inclusão social. Acho que é um mau uso dos recursos públicos utilizar esse dinheiro para pagar aos acionistas especuladores que compraram ações da Petrobras.
acho que eles têm que ser, na verdade, haver uma disputa de equilíbrio na definição do plano estratégico da empresa, de tal maneira que eles vão ganhar, sim, mas vão ganhar menos. Gabriele, outra coisa também que eu vi de semelhança, além da prática, né, desde o golpe e também no governo Temer, é que recentemente o Pedro Parente, né, foi presidente da Petrobras no governo Temer, e pai do preço, né, de paridade de importação, ele defendeu um subsídio para os caminhoneiros, para a compra do diesel. E o governo Bolsonaro também sinaliza essa preocupação só com esse público consumidor. E eu queria que você comentasse o que essas duas situações têm em comum, né? Dois governos liberais de direita que sinalizam para o mercado de transporte, para a logística, mas que não se importa muito com o consumidor brasileiro, né? O povo trabalhador. Vou começar de fora do Brasil. Quer dizer, recentemente, essa semana, os ministros das finanças dos países da União Europeia, que são, em geral, adotam políticas, digamos, neoliberais, políticas de definição de redução do tamanho do Estado, de políticas de definição de expansão do papel do mercado, esses ministros se reuniram essa semana e decidiram ampliar os subsídios para os consumidores de combustíveis, por causa do aumento dos preços e por causa do impacto que isso está tendo na vida das pessoas, principalmente nas pessoas de baixa renda da Europa. Não somente na área de transportes, como também na área de energia, porque a eletricidade europeia depende fortemente do gás natural e o preço do gás natural também está muito alto. Então, portanto, nós estamos vendo aí uma retomada do papel do Estado na arbitragem de quem vai pagar a conta do preço alto do petróleo e do gás natural. O que é que nós estamos vendo hoje no Brasil? No Brasil, nós estamos tendo uma discussão sobre medidas que vão tentar diminuir o impacto do aumento do preço sobre o consumidor, mas às custas de receitas fiscais, às custas de reduzir o ICMS dos estados, às custas de reduzir o IPI e o PIS/COFINS do governo federal e às custas de manter a lucratividade dos acionistas da Petrobras. Quer dizer, na verdade, nós precisamos reequilibrar um pouco quem vai pagar essa conta. É claro que vamos ter que ter um pouco de redução das receitas fiscais, porque elas acabam crescendo com o aumento do preço. Nós vamos ter que ter uma redução do lucro dos acionistas e vamos ter que ter um mínimo de impacto sobre o consumidor. Então, há um conjunto de medidas que precisam ser tomadas no curto prazo que vão além do simplesmente reduzir o ICMS e reduzir o IPI. Porque a redução do ICMS e do IPI, primeiro, vai ter um impacto relativamente pequeno sobre a bomba. E segundo, para os estados principalmente, a redução do ICMS pode ser dramático para a educação, para a saúde, para a segurança pública, para o funcionamento dos governos estaduais que dependem fortemente do ICMS. Coisa diferente do governo federal, que depende pouco do IPI cobrado sobre os combustíveis e do PIS/COFINS cobrado sobre os combustíveis. Portanto, é uma coisa de distribuição relativa de quem paga a conta, e eu acho que o governo está fazendo uma escolha equivocada que vai ter pouco impacto, se os preços continuarem elevados, como eu acho que vão tender a ficar no plano internacional. E aqui o José Wilson também te faz uma pergunta, né, da política de biocombustíveis e energia limpa. Você acha que isso vai ter espaço num futuro governo democrático? É a primeira pergunta. E se a Petrobras deverá ocupar esse setor com algum protagonismo? Olha, na verdade nós temos hoje uma das maiores proporções de etanol na gasolina do mundo. Nós temos 27% da gasolina que nós usamos é etanol. E nós temos 13% do biodiesel misturado com o diesel brasileiro. Isso pode crescer? Isso pode crescer, pode. Não muito mais do ponto de vista técnico, mas pode ter um crescimento do uso do etanol e do uso do biodiesel. Porém, nós temos algumas limitações. E essas limitações não estão no âmbito do petróleo.
essa limitação estão no âmbito da agricultura. Quer dizer, o etanol ele é produzido a partir da cana-de-açúcar, e o cana-de-açúcar é usado para produzir etanol e produzir açúcar. Quando os preços do açúcar sobem, e os preços do açúcar no mercado internacional estão subindo, os usineiros preferem produzir açúcar do que produzir etanol. Então, a oferta de etanol acaba não sendo suficiente para atender, inclusive, esses 27% de hoje. O que significa que, se nós aumentarmos e não tivermos garantia de aumento da oferta, o preço do etanol vai subir mais do que está subindo nesse momento. Esse é o primeiro elemento. Isso mesmo acontece, o mesmo raciocínio acontece com o biodiesel, que é principalmente produzido a partir da soja. Então, portanto, nós temos limites aí na substituição do biodiesel e do etanol pela gasolina e pelo diesel. A Petrobras, por outro lado, saiu desse mercado. A Petrobras tinha 3 plantas de diesel e participava de algumas plantas de produção de etanol e açúcar. Hoje não tem mais nenhuma intervenção nesse mercado. Portanto, a Petrobras não tem intervenção nesse mercado. Por outro lado, a Petrobras vendeu a BR Distribuidora. Quando você vai num posto chamado Petrobras hoje, aquilo é uma fake news, aquilo não tem nada a ver mais com a Petrobras. A BR Distribuidora virou Vibra, que é uma empresa 100% privada. Não tem nada a ver mais com a Petrobras, a não ser um contrato de utilização da marca para enganar o consumidor, dizendo que você está usando gasolina da Petrobras, quando na realidade isso não tem nada a ver mais com a Petrobras. Então, também do ponto de vista da distribuição, que envolve aí a mistura com os combustíveis, dos combustíveis fósseis com os combustíveis de origem agrícola, você também não tem instrumentos mais para intervir no mercado, porque a BR Distribuidora não existe mais. Da mesma maneira que no gás de cozinha, a Liquigás, que era uma distribuidora da Petrobras, também já foi vendida e você não tem mais instrumento para intervir no mercado de distribuição do GLP. Muito obrigada. Sérgio Gabrielli, ex-presidente da Petrobras, participou aqui com a gente no Jornal Rádio PT desta sexta-feira. Obrigada pelas suas contribuições, pela sua participação aqui com a gente mais uma vez. Obrigado a vocês, espero que tenha esclarecido alguma coisa e espero que a gente esteja bastante alerta de que nós estamos com um problema grave se o país voltar a crescer. Se o país voltar a crescer, nós vamos ter um apagão de combustíveis gigantesco, porque as refinarias já estão no seu limite de capacidade e nós precisamos colocar na pauta da discussão de médio e longo prazo a necessidade de construir mais capacidade de refino no Brasil. Com certeza foi muito esclarecedor aqui no chat, porque tem muita mensagem, mas está todo mundo chamando essa entrevista de aula, então muito obrigada pela aula e pelos esclarecimentos. Boa sexta, bom final de semana. E esta aula, né, do Sérgio Gabrielli, você acompanha hoje às 15h na reprise na nossa Rádio PT. E ela também vira podcast, você pode acessar depois, compartilhar. Se você achou que ela é importante, compartilha essas informações para a gente entender qual é o cenário de abastecimento, o cenário energético do Brasil. Realmente muito preocupante. E você também acompanha amanhã, ao vivo, a visita do presidente Lula ao assentamento Ele Vive em Londrina, Paraná, que é a maior área de reforma agrária em região metropolitana do Brasil. Está confirmada também a participação da presidenta nacional do PT, a deputada federal Gleisi Hoffmann, do ex-senador Roberto Requião, que se filia hoje ao PT, então amanhã ele já vai estar também nesse compromisso lá com o MST, e dos dirigentes nacionais do movimento, né, João Pedro Stedile e João Paulo Rodrigues. Batizada de Jornada de Solidariedade rumo aos Comitês Populares, essa atividade está sendo organizada pelo MST e pretende reunir 10 mil pessoas, a maioria vindo de comunidades do Movimento Sem Terra, dos Trabalhadores Sem Terra, de todas as regiões do estado. Vai ser bonito, eu queria estar lá, viu? Queria estar lá para ver isso. Eu também. Você também, Ludium? Vamos pegar aqui uma ponte aérea rapidinho e a gente chega lá? Não, bolso caro. Bolso caro, tá tudo caro, não tá dando para viajar, né? E reforçando aqui que hoje
tem a filiação às 18 horas, ao vivo aqui pela TV e pela Rádio PT, do Roberto Requião. Vai ser muito legal, gente, vai ser muito bom. Vamos acompanhar essa chegada valorosa aí ao partido, né? E de um estado super importante. É bom a gente somar essas forças no Paraná. O Jornal Rádio PT termina agora, mas você segue ligado em radio.pt.org.br. Eu te convido a acessar este endereço que eu acabei de passar agora. E aí me conta na semana que vem o que vocês acharam da nova cara. A gente vai fazer uma apresentação oficial, mas dá uma olhadinha no novo visual da nossa querida Rádio PT. Tá bonito de lá, demais, gente. Passa lá, dá uma olhadinha no nosso novo site e acompanhe que todo o nosso conteúdo tá lá. Então, claro que você pode acessar a sua plataforma de conteúdo preferida, Spotify e etc. Mas dá aquela moral, dá aquela visitada só para dar uma olhadinha na belezura que ficou o nosso novo portal. Tá bonito demais, clica lá, radio.pt.org.br. Obrigada, Patrícia, que está finalizando aqui o jornal com a gente na interpretação de Libras. O nosso muito obrigada também aos 21 diretórios estaduais do PT que nos apoiaram e nos apoiam na transmissão do jornal pelo Facebook. E a gente forma essa rede bonita e conectada com a militância. Eu volto segunda-feira às 9 da manhã ao vivo. Se inscreva no canal, curta os vídeos, acompanhe a rádio pelo nosso site novo, vou falar de novo, nosso site bonito, maravilhoso, e siga as nossas redes sociais, @RádioPTBrasil no Twitter e @PTBrasil em todas as redes sociais. Um ótimo final de semana para você, que você possa descansar, se divertir, né? Arejar aí a cabeça e voltar renovado, renovada para a luta na semana que vem. Muito obrigada pela sua companhia, pela sua participação e pela sua sintonia. Rádio PT, a que toca democracia. Rádio PT, aqui toca democracia.